a gente vai falar de um assunto agora polêmico, sobre homofobia, viu, gente? Tem um caso de uma música aí, do João Carreiro e Capataz, que tá virou uma polêmica essa música. E por isso a gente trouxe vários convidados aqui para a gente discutir e entender um pouquinho melhor sobre esse assunto. Bom, a gente está com Gustavo Venturi, que é sociológico. Tudo bem, querido? Sociólogo, desculpa. Seja bem-vindo, querido. Obrigado. Obrigada. A Renata Peron, que também foi vítima, né? Tá aqui da violência, e a gente vai falar sobre esse assunto também devido à música, que é cantora. Seja bem-vinda. Obrigada. O Marcelo Gil, que é fundador e presidente da ONG ABCDs, né? Seja bem-vindo. E também a Salete Campari, que é performance. Tudo bem? Bom, para a gente entender melhor esse assunto, vamos ouvir um pouquinho um trechinho da música para a gente entender, tal, quem está em casa, que não conhece, não ouviu a música, para a gente conversar, certo? Então vamos colocar um pouquinho um trechinho da música. Boa, Dan. Sistema que foi criado, ver dois homens abraçados, pra mim era confusão. Mulher com mulher beijando, dois homens se acariciando, meu Deus, que decepção. Mas neste mundo moderno não tem errado e nem certo, achar ruim é preconceito. Mas não fuja minha essência, pra mim isso é indecência e ninguém vai mudar meu jeito. Aqui não, posso até não ser simpático, comigo não tem desculpa, minha criação é chucra, a verdade ninguém furta. Bom, a gente acabou de ouvir um trechinho, né, até o clipe da dupla, e o Marcelo, que é da ONG, né? Isso. Tudo bem, Marcelo? Tudo ótimo. Você que está acusando a dupla... Assim, nós levantamos até o questionamento, porque assim, essa música ela traz respingos da homofobia, do sexismo e também do machismo. Então, traz alguns traços e não haveria necessidade. Que a gente, é necessário que quando for, porque você acaba fomentando a violência, você acaba fomentando alguma situação que estava guardada na pessoa. Então, a gente está alertando que existe um traço de homofobia dentro da música. Foi verificado esse pedaço do perfil. Pode contar até o histórico. Porque, assim, quando a gente fala numa música, ou uma novela, um episódio, um filme, ele traz a resolução, traz o começo, o meio, enfim, dá uma finalização para a situação. A música já não. Ela traz um começo, um histórico, e vai se prorrogando e vai alimentando dentro do próprio ambiente, aonde tem, não existe uma tolerância, vai levando a intolerância entre as pessoas também. Entendi. Certo. E a gente está até, para a gente ouvir as duas partes, né, a sua parte, tanto o Marcelo aqui, a gente recebeu com o maior carinho, muito carinho, né, você aqui no Manhã Maior, a gente está entrando em contato também com a dupla, que a gente precisa ouvir as duas versões, né, Rê? A gente poder entender o que, que eles... quiseram mesmo de ser com essa letra, né, dessa música, e ver também o seu ponto de vista, né? Porque a Renata, que está aqui presente com a gente, que é cantora, você foi vítima, né, Renata? Foi em 2007, eu fui agredida na Praça da República por 9 rapazes, eu acabei perdendo um rim. 9 então, eu rapazes? Sei, você estava sozinha? Não, estava eu e um amigo, mas eu, dos 9, eu tomei apenas um chute com uma bota que tinha uma placa de ferro. E aí, por você conta disso, explodiu o rim, estourou o rim. Então, hoje eu vivo apenas com um rim. Eu acho que a gente tem que se preocupar, assim, ter um pouco de atenção sobre essa coisa de a gente não achar que tudo é preconceito, tudo é homofobia ou tudo é transfobia, porque no nosso caso a gente é transexual, travesti, existe e é pouco falado sobre a questão da transfobia, porque existe... Logicamente, a sociedade quer pôr tudo no mesmo balaio, né, como diz. Mas existe as separações, existe a transfobia e existe a homofobia. Então, é bom que a sociedade, as pessoas que estejam em casa, escute bem isso para poder separar um pouco, que na verdade tudo é violento, né? A gente tem uma estatística que agora em 2011 foram 204 travestis assassinadas por transfobia. Né? Gustavo, então, a gente tem que ter muito, muito cuidado sobre esse aspecto. Eu queria saber qual a sua opinião sobre esse assunto. Olha, eu acho que a música, a letra, ela traz duas frases que vale a pena pensar a respeito. A primeira é quando diz, a minha criação foi chucra. Né? Então, ali já fala muito para todos nós sobre de onde vêm os nossos preconceitos. Eles vêm da nossa formação, sobretudo da nossa criação na família. Então, no entanto, é preciso parar para pensar esse tipo de educação que a gente recebeu, nossos pais também receberam dos seus avós, só que o mundo está em transformação o tempo todo.
E aí tem a segunda parte da música, que é importante, que diz: ninguém vai mudar o meu jeito. Isso é problemático. Por quê? Porque no mundo em transformação, né, quem não muda está morto. Né? Então é preciso se abrir para um novo olhar, uhum, né, e para a questão da diversidade humana. Nós temos diferenças, né, individualmente falando, que é o que a Renata falou. Culturais, raciais, de identidade de gênero, de orientação sexual, né, uhum, que são muito importantes e que têm que ser respeitadas. E um mundo de intolerância é ruim para todos. Uhum. Certo. Salete, e você, o seu ponto de vista? Você que trabalha na noite, né, que sempre está fazendo shows. Olha, é muito interessante quando um programa como o de vocês abre a porta para a gente poder entrar dentro da casa de todo mundo e poder falar. Quando tem uma música desse jeito, que leva para as pessoas o preconceito, isso acaba fomentando para que outras pessoas venham fazer isso. Então, a gente está aqui, nessa passagem, que a gente não sabe como vai ser, para respeitar. Que é a coisa mais importante, é respeitar o próximo, é de graça, é fácil, é tão mais fácil dar amor do que dar ódio. Então, eu acho que, na música principalmente, dê amor, não dê preconceito. Uhum. Não precisava tanto assim, como a Renata comentou agora há pouco, tem a lesbofobia também. As lésbicas sofrem também. E quando você coloca o corretivo que coloca na mulher, tem uma parte muito forte do machismo contra o gênero feminino. Hoje nós lutamos com a Lei Maria da Penha, com várias vertentes também, que existe uma luta contínua contra o machismo. Então, você alimentar isso é muito problemático. É assim, acho que é uma dupla que tem um excelente sucesso, canta muito bem. Uhum. Isso é importante deixar muito bem claro. Só que, assim, não há necessidade hoje em dia de você explorar... Focar esses assuntos, né? Esses assuntos. Tem várias músicas, você pode pular e se alegrar, só que nós temos um problema muito sério no Brasil, a educação. Que nós temos que cobrar uma educação que trabalhe a diversidade sexual, o respeito com toda a diversidade de pessoas. É importante colocar isso. Esse programa está de parâmetro que você está trazendo à tona um assunto. O que é homofobia? Uhum. O que é lesbofobia? O que é transfobia? Uhum. Levar esse assunto em pauta e educar, levar a comunicação. E é importante perceber que as pessoas acabam cantando a música e não percebem, não leem a letra. Pô, não é à toa que é de 2009 a música. Uhum. Uhum. E nós não lemos, o brasileiro tem que começar a ler. E ler muito bem, a gente não lê o que a gente ouve muitas vezes, e começar a ler. A primeira parte da música também trata de uma questão muito delicada, muito problemática no Brasil, que é a violência contra a mulher. O que fala a primeira fala parte que, da bom, em casa dei um corretivo na minha mulher, etc., como se fosse uma Vamos coisa absolutamente um natural. Da música, boa, porque boa. A gente acaba esquecendo, né? É, tem vários. É o mesmo trecho. É porque a mulher fala do topless e ele não aceita o topless para a mulher. Então deixou a mulher 15 dias em casa presa. É um jeito de preconceito maior com a mulher. Uma Quando violência, a gente fala. Né? Isso. É, a violência é muito grande. Hoje em dia, mesmo com a Lei Maria da Penha, isso não garante que a mulher tenha os seus direitos. Porque a gente vê cada dia mulher sendo assassinada, sendo então, morte. Muitas. Então é uma coisa, a violência, eu sempre falo, não é só com gay, é com a mulher, é com o negro. E a violência contra o gay e contra a travesti começa dentro de casa. A gente fala de uma música. Não é só física, que pega, é psicológica. Mas também, dentro de casa, quando você tem um irmãozinho que é totalmente homem, que você sabe que é gay, ele é preconceituoso. A mãe, o pai, principalmente o pai, não aceita um filho gay. Quando descobre que o filho virou travesti, coloca para a rua. O travesti não tem emprego. Então, tudo isso é um preconceito que gera dentro de casa. E se a grande mídia, que é a TV, a música, faz com que isso venha à tona, fica muito pior, porque a cada 3 dias... um LGBT é assassinado no Brasil. Que loucura, então, a gente né? tem que pensar nisso, que a gente fala, ah... A cada 3 dias, um é assassinado por crime de ódio, que é o pior. Uhum. Não é sem porque motivo só. Nenhum, simplesmente sem motivo, pelo ódio, né? Só por ser uhum. gay. Por ser diferente. Certo. Vamos colocar o trechinho do Top Loss, como o sociólogo falou? Vamos dar uma olhadinha. A TV, minha mulher quer fazer, não mede as consequências. Fez um tarde top less, quando vi me deu um estresse, perdi minha paciência, por me faltar o respeito na mulher eu dei um jeito, corretivo do meu modo.
No quarto deixei trancada, 15 dias aprisionada, e com ela não me incomoda. Ah, e com ela não me incomoda, você vê, né? Então, a gente ri e acha bonito porque está dentro de um contexto de uma música alegre, mas no fundo você vê as questões que estão ali embutidas. As dores social. Esse aqui são os detalhes. Ele é esperto, de um lado faz uma música que tem todo tipo de preconceito contra a mulher, contra o gay, contra a pessoa tatuada. E um porém, ele mesmo se diz que ele é preconceituoso, que é chucro, que não aceita, mas que tem, as pessoas têm que aceitar a diversidade. De um lado ele condena e do outro lado ele se condena por não aceitar a diferença. É o que o sociólogo falou, que é uma coisa importantíssima. Você ser e não querer mudar é que é complicado. Porque quando você não tem o conhecimento, é o preconceito. Por falta do conhecimento, é aceitável. E depois que você sabe o que é, você diz, eu sou assim e assim eu quero estar. Isso aqui é muito bem complicado. Observado, né? E é todo esse tipo de violência, de discriminação, nesse caso aqui, contra o quê? Contra manifestações de afeto, de amor, né? O que é a orientação sexual? É o desejo de cada um que é dirigido ou para homens, ou para mulheres, ou para ambos, né? E por que discriminar isso? Né? O mundo tem tantos problemas, né? E, no entanto, causar todo esse tipo de problema, de falta de respeito, de violências, de mortes, né? Contra manifestações de amor, no limite. Uhum. Sabe o que eu fiquei pensando agora? Sei lá, porque às vezes quando a gente vai compor uma música, escrever alguma coisa, a gente acaba pegando assim, experiências do cotidiano, né? A sobrevivência, né? E você coloca numa arte, né? Sei lá, um quadro, uma pintura, uma música, um livro. Será que às vezes não foi a intenção mesmo deles, é preconceituoso e tal. Às vezes coisas que eles acabam tendo a vivência no dia a dia, de situações das pessoas, e às vezes acaba colocando isso na música. Uma colocação errada. É isso mesmo, né? Sabe? É a sua vivência, como, a criação dele. A preocupação só nossa é que ele foca que ele é desse jeito, que ele não quer mudar. Isso é que é... O exemplo claro disso, desculpa, Regina, aconteceu em Taboão da Serra. Não posso citar nome, que é uma marca, um restaurante conhecido no mundo inteiro, que todo mundo, toda a sociedade brasileira vai, duas mulheres se beijando, foi colocada para fora, teve o Vanderlei Bressan, que fez um puta movimento para ir naquele estabelecimento, fazer com que aquele pessoal que leva o nosso dinheiro tratasse com respeito. Não porque é tratar diferente, viu? Não tratar diferente, é tratar porque ninguém igual. Quer ser diferente. É. Eu luto, eu me monto desse jeito há 26 anos, o meu trabalho há 26 anos, eu vivo a minha vida, tudo que eu construí foi em cima do personagem da Salete, eu ganho a vida com isso. Então, eu não quero mais nem menos, eu quero ser tão respeitado quanto vocês que têm um programa de TV, porque o meu trabalho é tão honesto quanto. Eu não quero ter essa diferença. Ah, quer dizer que se você está numa empresa vestidinho de hominho, você é melhor. Você está no vestido de mulher, como você se sente, como você quer? É pejorativo? É preconceituoso? Não pode ser. É que nem você comenta assim, só para adiantar no assunto, a lésbica, por exemplo, ela acabou de comentar, também sofre discriminação, sofre a violência também. Então, a lésbica, o gay, o bissexual, o travesti, sofre. A gente não nasceu numa fabriquinha que todo mundo sai bonitinho, moldadinho, assim, como, assim com a roupinha, assim, todos iguais. Gente, nós temos diferenças. A mulher sofre mais preconceito do que todos, porque a mulher já nasceu para ser mandada. Eu não. Bom, a grande realidade é isso, né? Eu preciso interromper o nosso papo, porque a dupla entrou em contato conosco, a dupla João Carreira e Capataz, e a nota, eu vou ler na íntegra, diz o seguinte: a música retrata um personagem, um caboclo, entre aspas, simples, como diria João Carreira, que é autor da canção, assim como da maioria das músicas que canta, que não aceita e não entende as coisas que questiona na letra. João Carreira e Capataz não são homofóbicos, não querem ofender ninguém com suas canções. São só dois apaixonados por música sertaneja, suas histórias, seu palavreado e seus personagens. E a prova disso é que acabam de lançar um dos trabalhos mais magníficos do segmento, uma verdadeira obra de arte em homenagem à cultura caipira. O lado B que deveria ser ouvido por todo aquele que admira as tradições da música sertaneja. Eu acabei de ler a nota enviada pela dupla João Carreiro e Capataz.
Então, foi o que eu acho que eu tinha mencionado. Exato. Às vezes a pessoa não tem, assim, escreve, retrata uma coisa do cotidiano mesmo, né? Uhum. Assim, como na ditadura, né? Se você vê entre as linhas as músicas mesmo, sempre que queria dizer alguma coisa, né? Mas na a época. Maioria era vetada, porque na ditadura você tinha aquela coisa que tudo de passar, tudo bem que a gente não quer vetar nada, que hoje o direito de expressão de todos é maravilhoso você poder se expressar. Uhum. Mas as pessoas têm que ter um pouco de cuidado quando vai colocar, mesmo sem querer, ele ofendeu um monte de segmentos. As mulheres, as travestis. Não foi, não é o desejo dele. E eu até estava comentando com meus amigos lá dentro que às vezes a gente se pega também assim, tentando buscar, será que eu estou sendo discriminado por isso? Buscar alguma coisa, porque a discriminação existe. E todo mundo vê, e está dentro da gente, porque o preconceito está em tudo que é lugar. Mas é você saber também se colocar. Sem dúvida. Está dentro da gente, e também, pelo que a Celeste falou, nos leva a uma outra questão, que é o problema da discriminação institucional, quando as instituições também discriminam e tratam as pessoas de maneira diferente. Uma coisa é o preconceito pessoal, o fulano não gostar de ciclano ou da pessoa de tal maneira. Outra é quando uma escola, os agentes de saúde, a polícia... Uma rede de restaurantes. Perdão? Uma rede de restaurantes, né? Espaços de lazer, etc., também discrimina as pessoas por conta dessas diferenças, né? Então, temos uma sociedade toda... Gente, eu queria tanto conversar mais com vocês, mas a gente precisa encerrar. Desculpa, a gente está 10h55, o programa já vai acabar já. Mas, olha, obrigada, mas eu convido novamente para vocês voltarem, para a gente continuar essa discussão, Dani. Né? Porque, infelizmente, a gente não tem mais tempo. Tá, mas vamos voltar com essa questão, assim, eu acho que tem um tempo. Vocês topam voltar? Sim. Então, ótimo. Então, a gente remarca nosso encontro. Compromisso marcado. E agora a gente vai falar de uma polêmica, que ontem a gente começou a discutir sobre o caso de homofobia, de uma música do João Carreiro e Capataz, exatamente, com a música Bruto, Rústico e Sistemático. Isso. E a gente até ouviu um pouquinho do trechinho da música ontem, né, Rê? A gente estava até com os convidados. Como a gente não teve muito tempo... Porque hoje a nossa diretora Veta. A nossa diretora Veta. Hoje a gente vai dar continuidade ao programa de ontem, né? Que a gente vai discutir tudo isso. Mas para a gente entender melhor quem chegou agora no Manhã Maior, esse caso de homofobia, a gente vai colocar a música, a gente vai mostrar uma matéria para você aí de casa, entender melhor esse caso. E aí daqui a pouquinho a gente vai conversar com os nossos convidados. Então, preste atenção na matéria. Homofobia, termo usado para nomear qualquer tipo de discriminação ao homossexualismo. Uma pessoa pode até não concordar com a opção da outra, mas a partir do momento que um ser humano, independente de sua cor, raça, credo ou sexo, é indiscriminado por ser homossexual, surge então o ato homofóbico e o lado mais perverso da intolerância. Segundo estatísticas do governo federal e de ONGs ligadas ao tema, nos últimos 5 anos, cresceu o número de assassinatos motivados por ódio contra essa minoria. Só no ano passado, 260 gays, lésbicas e travestis perderam a vida no Brasil, o país campeão de mortes de homossexuais. Só para se ter uma ideia, os Estados Unidos, com 100 milhões de habitantes a mais, registrou no mesmo período a morte de 14 travestis. Ou seja, a chance de um homossexual perder a vida aqui de maneira violenta é 785% maior. E os casos de violência podem ser ainda mais assustador. Por preconceito ou desconfiança nas autoridades na solução desses crimes, muitas vítimas acabam não denunciando a agressão. O jornalista Marcelo Heiler, de 29 anos, é gay assumido. Relevou uma discussão que tinha tudo para terminar em mais uma tragédia. No último dia 28, ele e o namorado foram agredidos verbalmente e ameaçados com uma faca por um funcionário de uma lanchonete na zona sul de São Paulo. Após o casal trocar beijos e abraços em público. E aí, nesse momento, a gente começou a escutar uns barulhos de algum objeto sendo batido no balcão da lanchonete. Ignoramos, né? Não é com a gente. Aí demos mais um beijo, um selinho, né? E aí o cara começou a falar, o cara que estava atrás do balcão, que isso não podia, porque ele era um ambiente familiar, e tal cena era proibida, porque não condiz com o ambiente. O que mais te assustou?
Não, assustou também o fato do cara ficar batendo com uma faca no balcão e a todo momento que ele ficou falando com a gente, ele ficou com esse objeto na mão, entendeu? E encarando a gente. Ele argumentou o que pra você? Era proibido não, beijar? Que aquele tipo... Ele falou assim, esse tipo de coisa não é permitido aqui, porque aqui é um ambiente familiar. Ele falou essa frase umas 3 vezes pra nós, entendeu? E com a faca na mão. Então e a todo momento com a faca na mão que ele usava pra bater no balcão, isso entendeu? Você sentiu como uma ameaça, intimidatória? Ah, toda cena, tudo ameaça a gente, tudo é constrangeu, né? Você não poder trocar um afeto em local público só porque você é gay, entendeu? Porque acho que é interessante dizer que todo mundo tem o direito, né? De andar de mão dada, de beijar em locais públicos. Porque eu tenho a certeza, se fosse um casal hétero, ele não faria isso, eu duvido. Questionado sobre os motivos que o levaram a não procurar a polícia, Marcelo foi taxativo. Lá no Jardins, a PM ela atua de uma maneira, mas se você vier para o bairro, a PM vai atuar de outra maneira. Eu mesmo já fui parado por policiais na rua aqui onde eu moro, que é Vila Prudente, né? E já tiraram sarro do corte de cabelo, do estilo da roupa. Ah, você é viadinho, entendeu? A própria polícia. Policiais, entendeu? Fazem piadas com o seu estilo, entendeu? É difícil, né? Que quem é pago pra defender, na verdade, acaba tirando sarro da sua cara. Relacionamento, eu tive que opinar. A letra da música, bruto, rústico e sistemático, da dupla sertaneja João Carreiro e Capataz, foi escrita há 2 anos. Mas, na semana passada, acendeu a polêmica do homossexualismo. Inconformada com o tema, uma ONG de lésbicas, gays, travestis e homossexuais de Santo André, na Grande São Paulo, onde a dupla fazia um show, entrou com uma representação na justiça, alegando que o conteúdo da música é homofóbico. Acompanhe. Olha com mulher beijando, dois homens se acariciando, meu Deus, que decepção. Mas neste mundo moderno não tem errado e nem certo, achar ruim é preconceito. Mas não fuja minha essência, pra mim isso é indecência e ninguém vai mudar meu jeito. Em nota, a dupla sertaneja afirma que a música retrata um personagem, um caboclo simples, que aceita e não entende as coisas que questiona na letra. João Carreiro e Capataz terminam o manifesto afirmando não serem homofóbicos e nem pretendem ofender ninguém com suas músicas. Já a coordenadora estadual de políticas para as diversidades sexuais da Secretaria de Justiça de São Paulo, que recebeu a denúncia, não entende desta forma. Essa letra tem alguns trechos que comprovam, sim, um preconceito com relação aos homossexuais. Aqui, quando ele fala, ver dois homens abraçados, para mim era confusão. Mulher com mulher beijando, dois homens se acariciando, meu Deus, que decepção. E mais adiante, aqui, quando ele fala, para mim isso é indecência, ninguém vai mudar meu jeito. A partir do momento que ele coloca que ele é indecente, ele está dizendo o quê? Ele está que decente para ele é um homem e uma mulher se beijando, se relacionando afetivamente. Então, ele está sendo homofóbico, ele está sendo preconceituoso com os homossexuais. No caso da dupla, não havendo uma lei que penalize um ato tão complicado como esse, qual que é o procedimento, ou seja, acaba caindo no esquecimento, como é que a senhora vê isso? Não, eu acho assim, aí é o tipo de situação que caberia talvez ao Ministério Público entender se tem que coibir que a música continue a ser veiculada, enfim, é uma medida que aí caberia talvez ao Ministério Público Federal tomar. Me abraçado, pra mim era confusão. Mulher com mulher beijando, dois homens se acariciando, meu Deus, que decepção. Mas neste mundo moderno não tem errado e nem certo, achar ruim é preconceito. Mas não fuja minha essência, pra mim isso é indecência e ninguém vai mudar meu jeito. Nós estamos já com os nossos convidados aqui? Exatamente. Marcelo Gil, que gentilmente voltou, muito obrigada. Eu que agradeço. Salete Campari. É uma honra estar de novo aqui.
Renata Perón, cantora. Obrigada pelo convite de novo. E a Edith Modesto, minha amiga, coordenadora do projeto Purpurina. E aqui na ficha está que você é terapeuta especialista em diversidade sexual. Sim. E mãe de um rapaz que se assumiu homossexual, né, Edith? Sim. Eu vou começar te perguntando, alguém está preparada para ter um filho gay? Não. Não? Ninguém está preparado. Como é que funciona isso, então? As mães e os pais têm internalizado o preconceito, né? Desde pequeno, todo mundo tem internalizado o preconceito. E eles são preparados para ter filhos heterossexuais. Menino ou menina? Ou menina. E quando a mãe fica grávida, ela pensa se vai ter saúde, se vai ser menino, se vai ser menina. Jamais ela pensa na possibilidade que existe, e que não é tão pequena assim, do filho ou a filha ser homossexual ou LGBT. Uhum. Há a possibilidade também do filho ou a filha ser transexual, por que não travesti? Uhum. Há uma possibilidade também, mas ninguém pensa nisso. Então, é muito difícil para os pais. A falta de conhecimento é muito grande, eles não estão preparados, eles só sonham sonhos heterossexuais, uhum, para seus filhos, né? Uhum. Se realizam através dos filhos, às vezes, né? Uhum. E, então, é muito difícil ainda. Como é que foi no seu caso, Edith? No meu caso, foi muito difícil. Por quê? Foi há mais de 20 anos, uhum, ninguém falava de homossexualidade. Nem homossexualidade era falado, não tinha na televisão, não tinha na novela. Não, e eu não tinha onde adquirir conhecimento sobre isso. Mas você já era uma mulher bem-sucedida, escritora de livros, professora da USP. Sim. Tinha onde buscar informação, mas não havia esse lugar. Não havia. E eu queria conversar com outra mãe como eu, porque eu achei que trocando ideias eu me sentiria melhor. Mas cadê outra mãe? Mas, espera lá, ele chegou em você e falou, mãe, eu sou homossexual? Não, eu perguntei, brincando, porque ele não tinha namorada. Ele tinha 19 anos e não tinha namorada. Ah. Eu, brincando, falei, filho, você não gosta de mulher? E pensei que ele era uma brincadeira. Ele ia falar, imagine, mamãe. E ele falou, não, eu não gosto. Minha Nossa Senhora. E foi, saiu o mundo na minha cabeça, porque eu era uma professora universitária, mas eu era completamente ignorante sobre esse assunto. E de lá para cá, é que eu tenho estudado, pesquisado, meu doutoramento foi sobre o assunto, mas naquela época é uma vergonha isso, né? A pessoa ser professor e não ter esse conhecimento. Como ainda hoje, a maioria dos professores não tem o conhecimento. A maioria das pessoas. É. A maioria das pessoas não tem o conhecimento. Mas e você, nessa hora, Edith, você sentiu o quê pelo seu filho? Um estranhamento muito grande. Eu sentia que ele não era o meu filho, que o meu filho era outro. Então, eu ficava pensando, meu Deus, cadê o meu filho? Né? Não é esse. E foi muito difícil. Eu tenho até um livro falando sobre as fases do processo de aceitação dos pais. É uma reinvenção interna muito dolorosa e, às vezes, muito longa, né? Se não tiver uma ajuda. E, por isso, eu fundei o GPH, o Grupo de Pais de Homossexuais, para que esses pais não sofram tanto e não façam seus filhos sofrerem tanto. Porque é uma injustiça, né? Que as crianças têm sempre o apoio dos pais e os jovens LGBTs não têm esse apoio. Uhum. Eles ainda hoje, em 2012, não têm com quem conversar quando eles começam a se sentir diferentes dos outros. Uhum. Eles sofrem sozinhos, eles choram sozinhos. Eles não têm ninguém para trocar, né, ideias, para contar que eles foram discriminados na escola, pelo amiguinho, na rua. E imaginar um filho sofrendo sozinho, chorando sozinho, do seu lado, sem poder contar com você. Sem poder falar com a mãe. Você vê uma criança negra se é discriminada, a mãe corre na escola. Para defender o filho. Para defender o filho, falar com a direção. Hoje, nós estamos conseguindo, no GPH, no Projeto Purpurina, mães indo à escola, como aconteceu ontem. O que, que aconteceu ontem? Um dos nossos meninos foi impedido de frequentar aula. Um menino que acabou de fazer 16 anos, está no segundo ano colegial, uma família religiosa que educa os filhos muito bem. E porque ele é gay,
ele foi tão discriminado na sala de aula, né, que ele ficou abalado. E ele é do nosso projeto, ele tem todo o apoio do projeto. E os pais também têm o apoio. Os pais têm o apoio do projeto. E eu falei, entrei em contato com o diretor da escola, conversei com ele, falei que eu entendo as dificuldades, mas que isso não pode continuar, que os professores tinham que tomar uma atitude. Ele me falou, eu vou fazer uma reunião de coordenadores e tal, e no dia seguinte, que foi ontem, aconteceu a mesma coisa. E hoje, então, quando eu sair daqui, eu vou ligar novamente para ele, eu já acionei a Defensoria Pública, que são nossos parceiros, uhum, para ver o que nós vamos fazer, porque eu me ofereci para ir lá capacitar os professores. Uhum. Né? A nossa ONG tem também esse trabalho de capacitação de professores, sensibilização de alunos, uma obrigação que deveria ser do governo, uhum, né? Mas que a gente tem que fazer porque não é feito, né? Então, eu vivo indo às escolas particulares, estaduais, municipais, até a convite dos próprios diretores. Agora, como essa música que vocês mostraram fala que é indecente, o indecente é esse menino não poder estudar. É isso que é indecente. O indecente é ele entrar dentro da sala de aula, ele estava amedrontado. Gente, vocês não sabem o medo desses jovens essa semana, que foi início de aula. Edith, eu estou com medo, eu estou entrando no cursinho, como é que vai ser lá? Edith, eu estou passando para o ensino médio, como é que vai ser lá? Medo dos colegas. O medo dos colegas, o medo dos próprios professores, que muitos não estão preparados, né? E eles têm muito medo da escola. Né? E esse menino estava com medo, ele me falou, eu falei, não, vai, você vai ver que não vai acontecer nada. Errei, aconteceu e até agora ninguém tomou atitude nenhuma. Uhum. Né? Olha, então, hoje, eu vou trabalhar o dia inteiro, uhum, com esse caso, porque o indecente é isso, não é o afeto, o amor. O amor é abençoado. O amor é abençoado por Deus. Deus é amor. O indecente é esse desamor, essa discriminação, essa violência, porque jogar bolinhas de papel num colega, xingar o colega, ameaçar o colega, isso é indecente. E não pode continuar a acontecer. E em relação à música, que a gente acabou de colocar aqui, a gente mostrou a matéria, Edith? Ela incentiva isso. Porque incentiva? Essa música, ela aparece como uma música engraçada. Ela é engraçada, ela é cômica. A melodia então, é gostosa. Então, o jovem, ele não tem a maturidade para analisar a música e ver que ela está ajudando a internalizar o preconceito, a homofobia, a transfobia. O jovem não tem ainda esse poder crítico. Aí vê uma música engraçada, todo mundo canta. E isso vai reforçando. E as consequências são essas que aconteceu com o nosso menino, o menino de ouro, que está, sabe, o trabalho que a gente levou 2 anos e meio para fazer com ele, para ele ter autoestima, que ele é um menino de caráter, ele é inteligente, num minuto eles acabam. Porque, sabe, uma criança acabou de fazer 16 anos, eles são muito sensíveis, eles não têm a coragem que um adulto tem, que já passou por tanta coisa, já desenvolveu uma força. Não criou uma casca ainda. Mas mesmo assim, a Renata foi agredida e perdeu um rim, lembra que ela falou ontem? É verdade, né? Eu fiquei chocada, Renata, com o seu depoimento de ontem, assim, quem não acompanhou o Manhã Maior ontem, gente... Nossa, foi triste demais, né? Porque você estava... Como que é, Renata? Conta pra gente. Antes disso, eu só queria pegar um gancho dela que me refletiu. Eu não concluí a faculdade por bullying na escola. É mesmo? Então, eu tenho 35 anos hoje e aqui, há 16 anos atrás, nós discutíamos a mesma coisa, de que não poderíamos terminar os estudos porque éramos violentadas todos os dias, com palavras, com xingamentos na escola. E eu ainda fui sozinha, fiz até o segundo grau. Uhum.
Então, eu entendo exatamente o que a senhora fala. Quando a senhora fala que hoje eu posso me defender no auge dos meus 35 anos, quando eu tinha 16 anos, eu não tinha ninguém para mim. Para me defender, que eu perdi a minha mãe com 7 anos de idade. Uhum. Minha mãe morreu louca, incendiada, ela tocou fogo no corpo. Por que? Então, ela teve depressão pós-parto, aí ela teve esse lance com ela. Então, eu entendo exatamente o que a senhora fala e sinto o que eles estão passando, porque eu já passei. Como lidar com isso, Renata? Olha, tem que ter muita força e acreditar num ser maior que nós. Que é Deus, porque né? Só acreditando que existe o ser maior chamado Deus é que a gente pode realmente vencer as barreiras dos preconceitos. Porque são vários e são muitos. Você imagina que para gay já é complicado. E para travesti? E para transexual? É muito maior ainda. Porque a gente, aonde a gente chega, nós somos observadas e analisadas 24 horas por dia. Enquanto você é um artista, é uma apresentadora, você está sendo olhado aqui, agora, fechou as câmeras, você vai para sua casa, pega seu carro e tal. A gente não. Eu tiro essa peruquinha aqui, visto minha roupa, saio aqui na porta. Quando eu abro a porta, eu já começo a ser vista, olhada e observada e apontada e xingada e tal. Então, o que aconteceu naquele bendito dia lá de 2007... Com você? Comigo, foi que eu estava... eu fui para a praça da... Eu fui num bar... que você atravessava a Praça da República para ir lá. Região central de São Paulo. Região central, aqui em São Paulo. E aí estávamos eu e o Ângelo Medina, que é um artista plástico, um ser humano maravilhoso. Nós saímos para ir tomar uma cerveja num bar. Serão 11 horas. Quando nós passamos para ir para esse local, tinha um grupo de rapazes sentados, rapazes e moças tomando vinho. Nós atravessamos, as ruas estavam naquele local. E você estava de peruca, de vestido, alguma coisa? Não, eu estava normal, de calça jeans, de camiseta, de cabelinho amarrado, normal. Não fiz cena, não teve essa coisa de provocar para ter uma desculpa. Nós atravessamos a rua e fomos. Quando nós chegamos lá, não, o bar já estava fechado, era 11h30, a gente resolveu voltar. Os mesmos que estavam quando nós passamos, decidiram que chegou a hora deles brincarem. E a brincadeira era espancar a mim e ao meu amigo. Eles Isso partiram... tinha mulheres juntas também? Tinha, também. Mulheres juntas? Tinha também. Gente, aí eles um deles partiu de lá, contou 3 passos, deu uma voadora aqui em mim. Ele estava com a bota e tinha uma placa de ferro nela. Eu voei 3 metros na frente, porque foi um super chute. Bom, você perdeu o rim. E aí eu senti algo explodir dentro de mim. Deus me livre. Então foi, eu tive hemorragia interna, eu perdi 3 litros de sangue. Quando terminou a pancadaria, porque eles partiram para o meu amigo, ele tomou um chute no nervo ciático, que ele ficou 3 meses paralítico, fazendo um tratamento para voltar a andar. Esses rapazes simplesmente bateram calma, e saíram calma. Rapidinho. Eu ainda estou no chute. Imagine a dor. Calma. Deus me livre. Que horror. A dor absurda. A dor, quem socorreu vocês? Ninguém. Você está brincando, Renata? Tinha até uns guardas municipais, ou eram uns policiais. Eu sei que tinham gente fardadas lá. Ninguém fez nada? Nós nos levantamos e saímos capengando, pegamos um táxi, fomos para casa. Nessa hora você chora, você... Não, você fica atônita, você não sabe o que... Porque é tão insúbito. Tanta, né? Depois... Não, é tão insúbito e é tão inesperada a atitude que você fica... Você fica sem saber. Aí, no decorrer das horas e do dia, você vai vendo a brutalidade, a falta de amor que essas pessoas têm, a ignorância que é grande, para agredir uma pessoa simplesmente por ela ser aquilo que ela não pediu para ser. Nós não pedimos para ser o que somos, a gente simplesmente somos assim. Renata, você foi na delegacia? Eu fui na DECRAD, que é a Delegacia de Crimes Raciais, com a delegada Margarete, que me atendeu muito, muito, muito aprontamente. A gente fez a denúncia, chamei a imprensa, eu divulguei nos meios todos, depois que fiz a cirurgia, passei 15 dias, né? Hoje você tem um rim só. Para me recuperar. Hoje eu tenho que tomar 3 litros de água todos os dias. E essas pessoas? Essas pessoas não aconteceu absolutamente nada com elas, por quê? Foram identificadas? Foram e não foram, porque aqui neste país não funciona a lei de qual aspecto. Se você está num grupo... E uma pessoa te agride nos Estados Unidos, o grupo todo paga.
de uma forma ou de outra. Como só foi uma pessoa desses nove que me agrediu e as câmeras lá não captaram as imagens, porque estava meio escuro, um não entregou o outro. Em suma, não aconteceu nada com eles. Eles foram identificados, o grupo, mas não foram... Legalmente nada pode ser feito. Não pode, porque não existe a lei que criminaliza a homofobia, que é essa que a gente luta hoje lá em Brasília. Com o Jean Willis. Com o Jean Willis, que é a PL 122. A Marta, o Jean Willis teve aqui, diga. Não, mas eu fico assim tão chocada, porque eram várias pessoas. Um agrediu, certo? Brutalmente. Monstruosamente, né? Exatamente. Mas ninguém acudiu. E aí eu fico pensando que tinha mulher junta, gente. Cadê a sensibilidade dessas pessoas de, sei lá, às vezes pode ter um alterado, você fala assim, tipo, a Regina tá alterada aqui controla, no programa. Né? Alguém tipo, Regina, calma, tranquila, tipo, pra interferir isso que eu fico ninguém chocada. Ninguém fez nada. Ficou ali olhando, de braços cruzados. Então, quer dizer, quem observa uma agressão e não toma providência nenhuma, acaba sendo conivente. Porque, no mínimo, você... Pois é. Né, se Regina, esse acontecimento foi 11 horas da noite. Mas, na Paulista, a gente teve há 6 meses os meninos que apanharam lá. O Brasil inteiro viu, foi noticiado e não deu em nada. Levaram, os meninos estão soltos. Outro estava um grupinho, pegaram uma lâmpada dessa, bateu na cara, o Brasil inteiro comentou isso, viu? E milhares de casos acontecem todo dia. E engraçado que a mãe desse moço que agrediu com a lâmpada falou, mas ele é um bom menino, ele estuda. Então, esse direito de estudar, muitos não têm por causa de pessoas agressivas. Eu não tive, eu tive que sair da sala de aula por medo, porque eu sofria bullying todos os dias. Eu enfrentei o segundo grau pela raça e pela força que eu tenho da mulher que vive dentro de mim. Porque isso só pode ser uma força interior muito grande, porque eu vi muitas amigas minhas entrando para a prostituição, não porque tiveram opção, porque quando você opta ser uma prostituta, porque a sociedade te oferece um leque de coisas, tudo bem. Mas muitas de nós somos levadas a ir fazer prostituição, por quê? Por falta de opção. Por falta de opção, porque se você é formada, tem uma profissão, uma TV não chama, um salão de vendas de carro não chama uma travesti para ser vendedora de carro. Um escritório. Um escritório de coisa, uma enfermeira, uma que cuide de crianças. Aonde vocês, que já trabalham com a imprensa há muito tempo, já ouviram falar que existe... Solta, não é um caso em mil. Ah, tem uma que dá aula. Uma professora? Uma? Você sabe quantos milhões de travestis existem no país hoje? Não. 1 milhão. 1 milhão. Sabe quantas morrem? Quantas? No ano? 204 morrem por ano. No mínimo. Sabe de quê? Facadas, de tiros, espancamentos. Natural, gratuitamente. Simplesmente, você vai passando na rua, o cara te vê e fala assim, eu não gosto dessa raça, então eu vou exterminar. Cadê a lei? Não existe a lei. É. Cadê a lei que pode nos defender? Que está lá em Brasília, que os benditos evangélicos ficam lá batendo na tecla, que diz que não pode, que não pode, que não pode, e xingam e batem e tudo. E fica por isso mesmo. E vocês nos chamam aqui, a gente fala, a gente brada, é igual o brado retumbante e... Nada acontece. Porque quando acontece, de fato, alguma coisa, não tem para onde correr. Não tem. Vem esse bendito vereador agora com esta lei que tem que fazer banheiro, terceiro banheiro. O Carlos Apolinário. É. Você acha que tem cabimento? Por que ele não vai fazer reforma em escola pública para os alunos? Fazer um projeto decente. Vem perder tempo com tanta dificuldade que já existe neste país, com tanta violência. Vai agora se criar banheiro, terceiro banheiro. Daqui a pouco vai ter o banheiro para o negro. Porque, né, o branco vai chegar e vai dizer, não quero, porque é negro. Mas vai ter o pro gordo, vai ter o pro alto, pro magro, o que é isso? Mas acontece uma coisa, Renata. O Carlos Apolinário, a vida inteira de campanha política dele, ele viveu em cima da pauta LGBT, porque é uma pauta polêmica. Dá ibope. É um jeito dele ganhar visibilidade das maiores meios de mídia, imprensa, TV, nos grandes jornais, porque é polêmico. Um vereador está pautando sempre em cima da comunidade. Da causa LGBT. Mas ele não defende, então, a causa LGBT? Não, ele não defende. Ele quer criar um dia do hétero. Ele quer um gueto. Regina, ele quer ibope. Entendeu? E, assim, e eu digo isso porque eu convivi com o Carlos Apolinário há muito tempo. Quando a gente traz temas para falar sobre ele, a gente tá dando ibope para ele. É igual esses rapazes dessas músicas. Olha o sucesso que esse grupo vai fazer por conta dessa música. Edith, você falou que o Carlos Apolinário quer um gueto? Um gueto. Assim?
Porque a gente luta contra a discriminação. Justamente para incluir. Justamente a gente quer inclusão. É. Nós somos todos seres humanos. Ninguém pediu para ser heterossexual. Você pediu? Não. Você pediu para ser heterossexual? Não, eu não. Nasci assim. Eu nasci assim. Eu cresci quando era assim. Pequenininha, eu comecei a olhar para os meninos. Nascemos mulheres. O que se pode fazer? Gente. Olha, isso. É importante perceber o seguinte, que essa violência, em 99 eu fui agredido. Você também? Também. Aqui eu tenho esse corte que caiu. A minha família, Edith, eu fui para a minha família durante 41 anos, fui espancado pela minha família. Pela sua família. Para quem? Para sua mãe, pai? Mãe, pai e irmão. Mentira, meu irmão chegou ao ponto de me agredir tão forte fisicamente, não foi chamado a polícia. E a polícia falou assim, o seu lugar não é aqui. O seu lugar é fora. Da família? Da família. Então, você percebe o seguinte, não resta mais nada. Você tinha quantos anos? Com 41 anos, com 43 anos. Mas você foi agredido com 41? Até os 41 anos. Porque pai, mãe, irmão... Mas assim, um conselho tutelar, assim, não existe, entenda uma coisa. Não tem isso, nada. A gente fala 16 anos, em 1989, 85, o que que era isso? Hoje eu trabalho, eu acordo movimento social e durmo movimento social defendendo a população LGBT, não importa quem for, para que não passe o que eu passei na minha vida. Para não passar o que a travesti pode passar, o que uma lésbica não passe, para que um gay não passe o que eu cheguei a passar e o que eu luto constantemente. Pera, Santos, traz um lencinho para mim, por gentileza. Ai, meu Deus. É, e assim, e essa ai, luta que constante que acontece... Ai, deixa ele. Por favor, fica pra lá. Assim, não querido, deixa sozinho, né, Edith? Não deixa sozinho. A Edith é uma grande amiga que eu tenho, que eu faço um trabalho... Eu fico triste. Há muitos anos em Santo André, porque assim, eu não tive, a vida me tirou a família, a vida me tirou pai, a vida me tirou um abraço de mãe, me tirou aniversário que eu nunca tive. Por conta da sua orientação sexual. A família me tirou tudo isso, a vida me tirou isso. Agora nós trabalhamos, a BCDS nasceu para trabalhar, para resgatar. Quando a gente vê um sorriso na cara de uma travessia, um sorriso na cara de um gay, você vê esse batalha. Por isso, assim, eu amo a cidade de Santo André e valorizo o prefeito que tem lá com muito orgulho, porque ele abriu as portas, doutor Edan Ravim, porque para mim ele é um exemplo de cidadania, porque ele deixou acontecer e deixa a cidade ser livre de qualquer tipo de discriminação. Porque eu falo, nunca... E onde nasceu essa incoerência, que nasceu essa injustiça, que é os carecas do ABC, que nasceram em Santo André. E quando eu trago esse resgate dessa música, a gente batalha, Regina, a gente vive, eu vivo, assim, doar a vida ao próximo, amar o próximo como a ti mesmo, aprendi isso, e eu vivo, não queremos dinheiro, a ONG, vocês são loucos, não queremos, não queremos isso, a gente quer somente viver. Nós precisamos, obrigado meu anjo, nós precisamos somente que não queremos ser agredidos por uma música, que não comentei ontem, uma novela, isso. Um filme, tem um começo, um meio e um fim, tem o Ibope, mas acabou aquele período. E agora resolve a situação. Sim, porque resolve no momento, naquele momento. Tem a história. Claro. Agora, ninguém conta isso, só que eu fui espancado em 1999, que me rasgaram a face. Em 2007, fui espancado novamente. De graça? Gratuitamente. Assim, como assim, andando na rua, normal, Marcelo? É assim, eu lembro de 2007, eu lembro até hoje. Eu passei por Santo André, fazia um trabalho dentro do Parque Celso Daniel, com jovens. Estava trabalhando? Trabalhando à noite, porque eu trabalho assim. Porque assim, eu nasci para trabalhar para a cidadania, em defesa das minorias sociais. Eu tenho que doar minha vida, porque me tiraram tudo. Se me tiraram a vida, eu tenho que doar vida para alguém. Eu vivo isso, eu fui católico, sou católico, apostólico romano, acredito muito em São Maximiliano Maria Kolbe, em doar a vida por algo. E nesse dia eu fazia um trabalho no parque, que eu carregava uma banda, a rede do vôlei. Está mais macio. A rede do vôlei, mais a bola de vôlei, mais todo o computador, papel que a gente carregava nas costas, eu e um meu amigo Ricardinho, onde somos 5 jovens que trabalhamos para o movimento LGBT. Eu estou passando pela estação, me aparece 3 jovens que falam assim, olha a... Aberração, né? Aberração que manda em Santo André. Quando eu vi isso, eu só levei um soco aqui do lado, caí no chão, fui espancado até dizer chega. Aí eu fui até o posto por isso. Isso foi às 11h10 da noite. 11h15, o pessoal do ponto de ônibus saiu para me acudir. Foi perto de um ponto. Bom, e aí o que você estava carregando caiu? Computador, tudo, bola de tudo. Vôlei?
Aí eu me consegui me espancando, aí eu peguei e fui com tudo ensanguentado, fui na posto policial. Ah, você é uma aberração. Você perde o rumo. As policiais te falaram isso? Falaram isso para mim. Ah, não à toa que a parada de Santo André, em 2008, 2009, nós fomos espancados pela Polícia Militar. Houve um episódio negativo onde, graças a Deus, nós temos hoje um prefeito e o deputado Carlos Giannazzi que resolveu todo esse... Já foi um caso solucionado. Mudou tudo. Renovou. É uma mudança que aconteceu. Mas nesse episódio, eu peguei o ônibus sangrando, fui para minha casa sangrando, não tive pai. Eu tenho um cachorrinho chamado Thor, que é o meu amigo que me ouve. Então, o meu cachorro que me ouviu, que me limpou, meu sangue, que me limpou, minhas coisas, você tem que acordar no dia seguinte para fazer política, para defender a cidadania da sua cidade, do seu estado, da sua esfera nacional. Aonde nós não temos um PLC que não sai aprovação, não temos um presidente corajoso que vá falar, nós vamos assinar isso, vamos criminalizar a homofobia no país, nós vamos chegar e colocar a escola sem homofobia nas escolas. Essa situação é tão crítica. Por que ninguém assina esse projeto aqui? Por que nada acontece? O Brasil esqueceu que é Estado laico. O Brasil esqueceu que é democracia. Eu não tenho uma delegacia para nos atender. A doutora Margarete é uma heroína. Porque ela tem uma... Sozinha. Nós temos heróis. A doutora Margarete, essa moça São Paulo, Estado de São Paulo. Nós temos heróis. A delegada não tem. Edith, por quê? Que ninguém... Porque tem pais envolvidos, pais... Eu imagino... que a sua família sofra junto com você. Não, eu não falo comigo mais. Ninguém fala. Não olho mais até comigo. 41 anos? Foi polícia, eu não vejo mais meu pai, minha mãe, não Irmão. Tenho mais contato. Família. Os meus primos me renegam. Mas mãe nenhuma quer ver o filho distante. Estou errada, Edith. Pois é, mas... Não quer. Antigamente, a homofobia era muito maior, né? Uhum. Hoje, ainda as mães têm alguma coisa de esclarecimento. Naquele tempo, era uma vergonha terrível ter um filho gay. Mas é terrível. Melhor ter um filho longe do que um filho que perto? Que posso dizer? Não posso falar da mãe dele, porque... Sim. Eu não vou falar mal da mãe dele de jeito nenhum. Nem de mãe nenhuma. Eu tento entender que ela teve mais dificuldade ainda do que eu. E não conseguiu superar as dificuldades dela e Deus vai entendê-la. Mas isso é um absurdo total. E o que ele falou sobre não passar o PLC, por exemplo... PLC é o projeto de lei. Sim, é o projeto de lei. Isso aí é a força política de quem é contra. Claro, os evangélicos. A força política de quem é contra é tão grande que os políticos ficam com medo. De pegar mal com o eleitorado. Com o eleitorado. Entendi. Eles precisam agradar a maioria do eleitorado. Então, para eu não ficar mal na fita, deixa esse povo sofrer. Você sabe que todos os candidatos que defenderam a PL 122, todos que a gente tem, que defendeu, como Yara Bernardi, que é maravilhosa, que foi a primeira a pautar essa lei, o Genuíno, que pautou essa lei, todos os candidatos que defenderam a comunidade gay não foram eleitos, porque normalmente o preconceito é tão grande que quem defende a comunidade gay perde a eleição. Perde a eleição. Quer ver um outro exemplo, Regina? Yara Bernardi é uma professora maravilhosa que você precisa trazer aqui. É uma mulher mais inteligente, boníssima. Ela é incrível. Foi ela a primeira a fazer um exemplo maior o PLC. Que é a senadora Fátima Cleide, que essa mulher pautou, pegou e lutou, lutou. Era uma senadora maravilhosa, defendendo nada. A gente. Ela perdeu a eleição, perdeu. Porque na eleição os evangélicos colocaram, você quer o demônio na sua cidade? Essa mulher defende a comunidade gay. E ela é uma mulher maravilhosa que lutou pelo direito da gente. De ir vir. Porque a gente não está pedindo mais, nem menos. Como ela falou no começo da entrevista, o preconceito é mãe nenhuma quer ter um filho gay. Gay é bonito na casa dos outros, em casa na ninguém televisão. Quer. É ai, o gay está bonito, do lado vestido. Da Cristina Tolon, é lindo. Maravilhoso. Então, quer dizer uma coisa, nenhuma mãe quer um filho gay. No começo, vai se educar, vai aceitar. Mas você perguntar para qualquer mãe, você quer ter um filho gay? Não. Não quer, porque o preconceito começa dentro de casa. Ontem eu falei, é muito bonito você ter um filho gay, porque o filho gay é prestativo, o filho gay é inteligente, o filho gay ajuda. E essa diferenciação carinhoso. É carinhoso com todos.
A família que tem um filho gay em casa é uma família feliz. Porque quando você descobrir que é um gay não abandona o pai, um gay não coloca o filho no asilo, o gay, por mais terrorista que seja, ele por nunca mais todo tipo de preconceito que passou, como o Marcelo passou, ele está lá defendendo. Marcelo, e se sua mãe quiser conversar com você, você tem? É assim, eu tenho conversado com ela, Regina. Só que para mim, na minha casa, não pode ter o pai presente nem o irmão presente, que vem para agressão. Eu fui outro dia com um advogado em casa para conversar, para tentar falar com a minha mãe, que está encamada, doente. E eu vejo um pouco mais além, até, só assim colocar o que ela falou, só da minha mãe. Eu acho que a comunidade LGBT tem uma falha muito grande com as lésbicas, os gays, os bissexuais, os travestis, uma falha enorme, Edith. Nós temos uma falha. A nossa unidade. Não temos união. Nós não temos união. E essa força, você homossexual, você repete a mesma coisa que o evangélico contra nós fala. A mordaça gay. A gente acaba percebendo algumas teorias. O Orkut é uma denúncia. Nós temos comunidades Orkut homofóbicas que o Orkut não toma providência e criticam a gente. E a pessoa fala assim no Orkut ainda, dona da comunidade, eu não tenho preconceito. Ela te expulsa da comunidade porque você defende um objetivo, um ideal. Ela expulsa. E um absurdo como hoje, querem nos calar nossas bocas em todos os momentos, tiram tudo. Uhum. E esse país, que é tanta democracia, faz uma conferência, realizam papéis, nós queremos ver o que é uma ação afirmativa, o que vem ser, você ser bem atendido no SUS, no Sistema Único de Saúde, você ser bem atendido numa loja, pelo seu nome, como ela se apresenta, como a Salete, você ser bem atendido como uma pessoa que está num restaurante com seu namorado presente. Hoje eu sou obrigado a escolher um lugar comercial para frequentar em Santo André. Eu tenho dois restaurantes só que eu posso ir. Uma coisa, Marcelo, a gente tem que ter prática que já está encerrando. Sim. Boa, Salete. A gente tem que pensar. A gente fala mal, a gente fala que a gente não é unido. Mas quando a gente fala do evangélico, às vezes eu bato palma para os evangélicos. Claro. Porque eles são unidos. Eles colocam representante, eles são Salete, unidos. Salete, mas você tem que entender que o preconceito é internalizado em vocês também. Lógico, e vocês ficam enfraquecidos. Muito, a gente não pode isso, com essa gente. Coisa. A gente gostaria de ter tempo suficiente para conversar Tiram o dia inteiro. O a gente veio para falar da música aqui. A gente veio falar uma música que criminaliza, uma música que é preconceituosa, mas a gente esqueceu, essa música não pegou tanto. Mas a gente teve aquela, cowboy viado, que todo canto que passava um gay, o pessoal falava, gay, o cowboy viado. Então, quer dizer, a gente tem que começar a parar e pensar o que a gente quer de verdade pra gente, pra comunidade gay. A gente tem a maior parada do mundo. Em São Paulo. 3, 4 milhões de gays. A gente não consegue eleger um vereador em São Paulo, um deputado, que tenha coragem de se vestir de mulher ou tenha a cara dele. Eu vou defender. Bom. Porque quem defende é mandado Regina embora. Deixa eu só falar rapidinho. Nós estamos criando aqui em São Paulo agora uma associação de travestis e transexuais. E eu não posso deixar de falar sobre isso, porque já corremos atrás de diversos parceiros e amigos para que a gente... para que apoiassem a gente sem que tivesse essa associação. Então, a gente decidiu, estamos estudando ainda, chama-se ASTAP, que é a Associação de Travestis e Transsexuais de São Paulo, e a gente quer ver se com isso a gente faz essa união. Então, assim, chamar os grupos gays, chamar as lésbicas, para que a gente possa ter uma união, para que a gente possa lutar mais e melhor, né? Sobre isso. E precisar de espaço como o de vocês, que coloque a pauta séria, não com oba-oba. Não, que é muito fácil não, chamar eu quero vir dois, aqui quando três, pronta, quatro gays travestis e fazer briga. Isso. Eu já me recusei de perder programa, que seja barraca, tem que ter programa chique, que a gente possa falar. Eu voltei e vou voltar sempre que chamar, que a gente precisa de programa. Eu quero bater palma para o Manhã Maior, que abriu um espaço falar de verdade. Mas elas são duas trans operadas prontas, olha aqui, olha. Quando estiver pronta, eu quero vir aqui para nós falarmos sobre essa associação. E eu ainda chamaram a gente de chique, Daniela. O GQH já é parceiro de vocês. Deixa eu falar uma coisa. O assunto não acaba, mas a gente precisa concluir. Porque esse assunto diz respeito não só à comunidade LGBT, diz respeito à sociedade que a gente quer para os nossos.
nossos filhos. Exatamente, para Alice, pra que Alice vai vir. Para Alice que está vindo aí. Para muitas crianças que virão. Né? Teve um episódio horroroso que um pai foi fazer carinho no filho e foi espancado. Isso. Então, assim, quando um pai não pode fazer carinho no filho porque é espancado pela suspeita de ser homossexual, alguma coisa está muito errado. E que está atingindo a todos nós. Isso, para concluir o disco da Renata Peron, chiquérrima, cantando Noel Rosa. Canta bem pra caramba, gente. Ah, obrigada. Olha, arrasou cantando Noel Rosa.